Se você quiser ter mais informações assim, vivenciais do como a Ayurveda pode ser uma forma de alimentação bem definida para a tua vida, a gente tem um workshop chamado Sabores do Ayurveda, onde você pode experimentar a vivência do Ayurveda, tanto no aspecto gastronômico, que é uma delícia, o Ayurveda, como alimentação. Ele propõe que toda alimentação tem que ser extremamente deliciosa para você ser saudável. Porque muitas vezes acaba se tendo uma percepção de que para você ser saudável você tem que comer uma comida sem graça. Para o Ayurveda, isso é um grande erro. Para o Ayurveda, toda comida deve ser maravilhosa. Você sempre deve comer com fome, o que já é um ótimo tempero, e muito bem temperada para a comida ser espetacular. Porque sem a comida ser muito saborosa e saudável, você nunca vai ser uma pessoa plenamente saudável. Então, para o Ayurveda, a alimentação, ela deve ser, ao mesmo tempo, dentro do que a gente chama de saudável, como conceito, e deliciosa, como a gente chama dentro do conceito. No geral, isso parece ter uma dicotomia, ou você come gostoso ou você come saudável. Para o Ayurveda, essa dicotomia é uma dicotomia de quem ainda não conhece a arte da culinária Ayurveda, com o uso dos temperos e o uso dos preparos. Bom, mas isso fica aí o convite. Se você tiver interesse em saber mais informações para isso, tem o nosso e-mail, cursosayurveda@gmail.com, que você pode ter mais informações. Bom, então, o quarto elemento, que é nem tudo que é saudável e te faz bem em um horário, vai te fazer em outro. Então, por exemplo, banana é uma coisa que tende a gerar moco no sistema, por mais que seja saudável. Comer banana de manhã não necessariamente é muito saudável para o metabolismo, que já está pesado, mas comer de tarde, isso já não tem tanto problema. Milho, que é uma coisa que teoricamente é saudável, se você come isso de manhã, que no geral vai ajudar o teu corpo a não estar tão umedecido, vai ressecar um pouco o teu corpo, de tarde já não vai ser tão bom. Mas isso é só assim, pequenas noções gerais, só uma pincelada. Lembra sempre de procurar alguma pessoa para te atender com a Ayurveda para você poder fazer de fato uma alimentação Ayurveda. Atenção, alimentação Ayurveda é uma coisa que você começa a seguir com uma sessão terapêutica. Dificilmente você vai conseguir ler um livro de Ayurveda e conseguir incorporar todas as complexidades que o Ayurveda tem de uma maneira harmônica para que você siga uma alimentação que te faz bem. Senão corre o risco de você ficar no que eu chamo de Ayurvedas neuróticos. Falando, ai, mas eu sou kafa, então eu só posso comer coisa anti-kafa. E você não aprendeu o conceito de fome, você não aprendeu o conceito de digestão do Ayurveda. Para as pessoas que muitas vezes chegam no Ayurveda de paraquedas, elas aterrizam na ideia de Ayurveda é para vata, pitta e kafa. E você tem que seguir aquele tipo de alimentação. E repito, isso muitas vezes, 90% das vezes, vai dar pau. Isso significa que você não deve seguir a alimentação para o seu dosha. Eu sei que, se você conhece a Ayurveda, você provavelmente já escutou essa expressão. Ah, o meu dosha é X, eu tenho que seguir uma alimentação para o meu dosha. Isso não é verdade. Você sempre deve seguir uma alimentação para o teu desequilíbrio. Se você está se referindo que teu dosha é teu desequilíbrio, aí sim essa frase é verdade, mas no geral. Em português, digamos assim, laico, quando a pessoa fala, ah, meu dosha é tal, ela está se referindo à constituição dela e não ao desequilíbrio dela. Porque se for o desequilíbrio dela, deve ser meu dosha está não sei o que e não é não sei o que lá, ok? Então, por exemplo, nesse momento, temos uma nuvem passando com um pouco de chuva aqui. Isso para o Ayurveda é kafa. Quando está essa chuva, no geral, o que você faz? Você abre um guarda-chuva. Provavelmente essa chuva não vai ficar um pouco mais intensa que isso, mas nesse momento não faz muito sentido você tirar a roupa e ficar pegando sol, porque não tem sol. Então, da mesma forma como no Ayurveda, a cada instante, já nessa gravação, esse é um exemplo bom disso, as coisas mudam. A tua alimentação, ela deve ser feita para o teu desequilíbrio naquele dia, naquele instante. E no início, como são vários fatores, como está o teu processo metabólico, como é que está o clima, qual é a idade que você está, se for mulher, qual a parte do período menstrual que você está. Tem várias coisas que a gente incorpora, que no início é que nem uma pessoa que está sendo alfabetizada.
leva um tempo até ela, digamos, aprender aquela linguagem, ok? Eu, por exemplo, estou aprendendo sânscrito nesse momento e eu, depois de, sei lá, uns 3, 4 meses estudando isso, finalmente estou começando a aprender o Devanagari, que é, digamos assim, o alfabeto em sânscrito. Leva tempo. Isso não quer dizer que é difícil, isso não quer dizer que é ruim, isso só quer dizer que é uma nova linguagem e a gente não está treinado nela. Bom, então, basicamente, a ideia principal, ó, chuva apertou, acho que a gente vai ter que mudar de lugar. Até a gente mudar de lugar, até daqui a pouco. Namastê.